Vamos falar de multiplicar por 10, 100 e 1000. Há uns padrões numéricos interessantes para cada um destes casos. Portanto, vamos começar por algo como 4 vezes 10, uma expressão com que talvez nos sintamos confortáveis ou que talvez saibamos resolver. 4 vezes 10 é o mesmo que dizer quatro dezenas. Quatro dezenas. E quatro dezenas, uma forma de representar isso é uma dezena mais uma segunda dezena. Mais uma terceira dezena e mais uma quarta dezena, ou quatro dezenas. Agora vamos contar. 10 mais 10 é 20, mais 10 é 30, mais 10 é 40. Então, o resultado é 40, ou um 4 com um 0. E este é o padrão que já vimos em outros vídeos. Quando multiplicamos 4 por 10, mantemos o 4 e acrescentamos um 0 no fim, para representar a multiplicação por 10. Outro exemplo disso é algo do gênero 8 vezes 10. 8 vezes 10 é o mesmo que 8 dezenas. Desta vez, vamos contá-las já. Se contarmos 8 dezenas, dá 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Depois de contar 8 dezenas, o resultado que obtive foi 80, ou 8 com um zero à frente. Então, vezes 10. Quando multiplicamos um número por 10, o padrão consiste em acrescentar um zero depois do número. Agora, vamos pegar no que já sabemos acerca das dezenas e aplicar isso às centenas. Vejamos um exercício como, por exemplo, 2 vezes 100. Podemos abordar este exercício de várias formas. Uma forma consiste em considerar isto duas centenas. Duas centenas. Que é uma centena mais outra centena. É literalmente duas centenas e dá um total de 200, ou 2 com dois zeros à frente. Agora, acrescentamos dois zeros à frente. Ou podemos ver ainda por outra perspectiva. É 2 2 vezes 100. Ao invés de dizermos vezes 100, podemos dizer vezes 10 vezes 10. É que 10 vezes 10 é o mesmo que 100. E 2 vezes 10 sabemos que é 2 com um zero à frente, que é 20. E 20 vezes 10 será 20 com um zero à frente. Como multiplicamos duas vezes por 10, acrescentamos dois zeros. E multiplicar por 100 é precisamente isso. É exatamente isso. É multiplicar duas vezes por 10. Se ao multiplicarmos por 10, acrescentamos um zero, ao multiplicarmos por 100, ou 2 vezes por 10 acrescentamos 2 zeros ao resultado. Podemos ir ainda mais longe e ver o que acontece com milhares. Vamos tentar, por exemplo, com 9 vezes 1000. Bom, podemos ver isto como 9 milhares. E se tivermos 9 milhares, temos 1 um milhar, 2 milhares, 3 milhares, 4 milhares, 5 milhares, 5 já estão. 6 milhares, 7 milhares. 8 milhares 9 milhares. Depois de contar 1 milhar 9 vezes, o resultado foi 9000, ou se olharmos para os números 19, um o número original, com 3 zeros a seguir. Então, 9 vezes 1000 é 9.000, ou 9 com 3 zeros. E podemos voltar ao que já fizemos e pensar nisto em termos de dezenas. Nessa altura, percebemos que ao multiplicarmos por 10, temos de acrescentar um zero. Então, vamos pensar no mil em termos de dezenas. 1000 é igual a 10 vezes 10 vezes 10. 10 vezes 10 é 100. E 100 dezenas é mil. Então, ao invés de 1000, podemos escrever 10 vezes 10 vezes 10. São equivalentes. Ao multiplicarmos um número por 10, acrescentamos um zero. Mas aqui estamos a multiplicar 3 vezes por 10. Por isso, acrescentamos 3 zeros. Agora vamos ter tudo isto como um padrão. Vamos pegar, por exemplo, em 7, no número 7, e multiplicá-lo por 10, por 100 e por 1.000, para vermos o que acontece. 7 vezes 10 é 7 com um zero, porque temos uma dezena. 7 vezes 100 é 7 com dois zeros, porque, mais uma vez, 100 é o mesmo que 10 vezes 10. Então, isto é 7 vezes 10 duas vezes. Por isso, acrescentamos dois zeros. E 7 vezes 1.000 é 7.000, ou 7 com três zeros. Porque 1.000 é igual a 10 vezes 10 vezes 10, ou vezes 10 três vezes. Por isso, acrescentamos 1, 2, 3 zeros. Já dá para perceber o padrão. Quando multiplicamos por 10, que tem um zero. Acrescentamos um zero depois do número. Quando multiplicamos um número por 100, que tem dois zeros, acrescentamos dois zeros para representar as centenas. E, no caso dos milhares, quando multiplicamos por mil, acrescentamos três zeros depois do número.